Bom dia, boa tarde, boa noite para você que é torcedora, para você que é torcedor do Santos Futebol Clube. E finalmente, finalmente voltou a haver uma vitória. Ainda não, we are not the champions definitivamente, mas estamos aqui hoje para repercutir essa vitória, eu e Tefraim, como sempre, com o Isabel Nascimento, e temos uma super convidada, Laura Marcelo. Mas antes vou dar oi para a Bel. Tudo bem com você, Isabel? Como é voltar a sorrir? Vou trazer alguém aqui para falar para vocês. É o Mário. Mário Fada. Não, Marinho Fada, chamei ele agora assim, que eu acho que só chamar de Almofes Marinho ou Almorinho, eu acho que Marinho Fada fica algo mais legal. Mas eu acho que eu queria pontuar, para quem não tá vendo, eu tô com a minha Marinho Fada aqui. E eu queria dizer que ela não está amaldiçoada, Brasil. O medo do Brasil era esse. Porque desde que eu ganhei, Laura, o Soteldo foi embora. E o Marinho parou de marcar, não tá fazendo boas atuações. Então eu acho que é importante. Eu acho que o torcedor, ele tava muito preocupado com essa maldição. Então hoje poder colocar isso para vocês, que não é a culpa da Marinho Fada. E que o Mário fez gol, o Mário foi o melhor da partida, conforme os padrões da Conmebol. Então, para quem aí tá vendo ao meu lado, Laura Marcelo, produtora, estagiária, jornalista, youtuber do Diário do Peixe, também tem o seu canal. Então, muito obrigada aí por estar com a gente. Você fez uma entrevista super legal hoje. Então, vamos falar aí bastante, mas primeiro agradecer você a ter aceito o nosso convite. Eu que agradeço, né? Vocês que são referências para mim, né? Eu ainda estou nas categorias de base, então realmente é muito bom estar aqui. Espero, né? Depois de uma vitória do Santos, finalmente a gente pode falar com tranquilidade. Bom, a Anitta tá muito tensa com essa conversa. Podemos ver que ela deu uma paralisada, mas vamos aqui continuar. Eu queria primeiro, Laura, ver o que você achou do jogo ontem. O que que você acha que mudou, né? Tem muita gente já falando. A gente viu uma coletiva interessante do Marcelo Fernandes falando que ele está apto aí, né, a ser treinador do Santos. O que, na sua opinião, mudou? É só simplesmente uma vontade de jogar? Como que você avalia essa mudança do Santos de perfil dos últimos jogos? A vitória foi muito boa, mas a vitória também pode ser enganosa, né? Não é porque o Santos goleou, venceu, que tá tudo certo. Foi um jogo totalmente fora da curva da realidade do Santos. E assim, Marcelo Fernandes nem deveria estar na comissão técnica do Santos, muito menos pensar numa efetivação. Então, assim, já começa tudo errado, né? O Santos ainda precisa se reconstruir, mas essa vitória contra, né, na Libertadores vai dar uma moral, não só para a sequência aí do Paulista, que a gente também tem um jogo importante, né, para definir se a gente classifica ou não, milagrosamente, ou tenta não escapar do rebaixamento, mas o Santos volta a ficar vivo ali para a Libertadores. Então, assim, o Santos agora pode vencer o Boca na Vila, lutar pela segunda colocação ali do grupo, né, por uma vaga da Libertadores, mas para mim o mínimo é uma vaguinha ali na terceira colocação, uma vaga nas oitavas de final da Sul-Americana. Então, assim, no jogo de ontem, a gente viu que a pressão para ganhar já estava muito grande. Eu vi alguns comentários muito legais falando, né, que o Santos bateu um cachorro morto ontem. Foi praticamente isso. É aquilo que eu falei. A vitória é muito boa, mas não pode enganar a realidade do Santos. O Santos já tinha ontem, que já tá com técnico, já tá com executivo, já tinha que ter ganhado ontem para dar, né, uma boa impressão já, para depois já começar a embalar. As competições estão chegando. Daqui a um mês tem Copa do Brasil, tem Brasileirão. Lembrando que o Brasileirão só tem limite, né, para troca de técnicos. Então, assim, acho que o Santos está muito atrasado nessa questão fora de campo, assim, com a questão do técnico. E dentro de campo, a gente viu um Santos meio parecido com o Cuca, né? Não tão com o Ariel Rola, né, com a posse de bola, mas a gente viu o Santos usando a velocidade. Acho que a Abel comentou do Marinho, né? Faltava muito do Marinho. Faltava muito, né, do individual. O individual pouco tinha, o coletivo muito menos. Então, assim, ontem, né, inclusive, uma curiosidade, todos os gols do Santos foram marcados por jogadores que teve passagem pelas categorias de base do Santos. Então, assim, ontem foi um jogo da reabilitação. Daqui em diante, o Santos tem que começar a se mostrar um pouco diferente, mostrar um pouco de mais reação. Já tinha mostrado reação no segundo tempo do jogo contra o Bragantino. E daqui para frente, o Santos precisa começar a pensar na casinha. O técnico executivo, para mim, é a prioridade. Já tinham que ter chego já. Então, espero que o Santos consiga agora, com a liberação do transfer ban, também contratar reforços e reforços pontuais, não qualquer um. E aos poucos, né, o projeto fora de campo, administrativamente, a gente está conseguindo caminhar, mas futebol se perdeu muito.
Eu é, só, só rapidinho, não, não. Eu sei que nós estamos, tem muita gente, sim, eu sou a mãezona do Santos, mas eu quero dizer que é, por muito tempo a gente tá falando, ah, The Strongest é uma porcaria, The Strongest. Cara, o Santos perdeu, o Santos tomou de 3-0 para uma Ponte Preta, que ela foi desclassificada do Criciúma. O Criciúma julga o time que foi, é, que caiu no seu campeonato regional. Então, assim, não é a, não é o The Strongest. O Corinthians, ele empatou 0-0 com o River Plate do Paraguai, que é o lanterna do Campeonato Paraguaio. Então, assim, vamos também respeitar a evolução do Santos, porque esses times que o Santos pegou, seja Ituano, seja Santo André, não tô falando do Red Bull, ou mesmo aí de ter jogado com outros times um pouco mais completos, mas, assim, o Santos teve outras possibilidades claras de ter feito, não 5, mas 2-0, não ter perdido. É, 3-0 da Ponte Preta é dessa Ponte Preta, do atual momento dessa Ponte Preta. Então, assim, ah, e o The Strongest? Ok, independente disso, o Santos não estava ganhando do The Strongest nenhum, nem de qualquer lugar do mundo. Então, assim, é uma evolução e eu sou mãezona e eu vou empolgar sempre, porque a gente critica com qualquer erro, cara, é isso que me incomoda. A gente critica, tá sempre criticando, tá sempre criticando. Ontem foi um jogo muito bom, foi um jogo que no segundo tempo... O Santos tomou 4 putas chegadas e 2 bolas na trave? Foi. Do The Strongest. Então, também tô falando, tem coisas assim melhoradas. Mas o que a gente viu ontem que a gente não tava vendo é por que, que o Balheiro fez a jogada que ele fez? Por que, que o Kevin fez o chute que ele fez? Confiança. Isso não tava acontecendo nos jogadores. Tava todo mundo desconfiado de si mesmo, desconfiado do coletivo. Então, eu acho que mexer no sentimento do jogador... Por que, que o Jamota entrou bem? Pô, o cara quase acabou com a última partida, dando um baita de um chute no Red Bull. Isso muda as coisas. Então, eu acho que... É, Dodô, isso aí. Não vai se matar, não. Então, eu acho que a gente consegue ver um Santos com uma confiança diferente em si mesmo, no individual, no coletivo. É, a Anitta perguntou aqui... Não, amiga, não cortou nada do que você falou. Você só ficou uma hora tensa, assim. Ó. Meu paradona. Muito tensa com o que a Laura tava falando, mas depois você voltou a se mexer. Pode falar. É, na verdade o Dodô tá querendo falar mais aqui, tá dando uma latida. Ah, mas assim, Bel, eu entendo, o Santista tem que ficar animado, não ganhava há séculos e foi finalmente uma vitória, mas é meio constrangedor você ver os bastidores do jogo e ver o Marcelo Fernandes falando assim, vamos fazer o simples, se pegar via a bola, tiver complicado, chuta para frente, tá? Então, eu fico com uma impressão ruim dos jogadores e de como eles entendem um sistema um pouco mais complexo de jogo. Não tô aqui falando que tinha panela, que eles queriam derrubar o Ariel Holland, porque o que eu sei é que não, mas pode ser que eu também esteja errada, né? Mas a Laura também sabe que a informação que ela tem também é que não tinha panela, mas parece às vezes que o próprio jogador, não tô falando um nome específico, uma coisa um pouco mais genérica, gosta do estilo treinador goleirão, do que fala, é, vamos pra cima, e tipo, o que, que ele tem pra dizer antes de uma partida que é a vida do Santos na Libertadores e na Sul-Americana? Tem a dizer, vamos lá em cima, vamos ganhar essa, e vamos voltar aqui e todo mundo se abraçar, isso fica... Eu acho um pouco constrangedor, assim, sabe? Não é o projeto de futebol que eu imagino para o Santos. Tem gente que gosta. Será que, então, a gente não tem que pensar sobre isso? Tipo, aonde está o Santos, se não é onde a gente queria que tá? Não, beleza. Vai, sorry. Tipo, não é o que eu quero para o Santos, é o que o cara da padaria ali na frente que coloca a faixa, Marcelo Fernandes, treinador, quer. Mas eu acho que... Ganhar era muito importante, ganhar agora era o mais importante. O Santos está num momento que não importa como vai ganhar, tem que ganhar. Ontem foi uma ótima vitória, acho que é pouco parâmetro, sim, porque o The Strongest apanhou também do Barcelona, perdeu também do Boca, mas enfim, eu não consigo entender, a minha grande dificuldade hoje é entender o que o jogador de futebol do Santos Futebol Clube quer. Foi um jogo muito importante? Foi, especialmente para ter confiança. O Pirani estava fazendo jogos muito abaixo, jogou super bem ontem, Marinho a mesma coisa, Balheiro também, o Pará ainda não conseguiu recuperar o bom futebol, mas enfim, acho que para muitos foi muito importante esse jogo. Mas eu fico nessa questão do que o jogador que joga no Santos Futebol Clube quer, sabe? Eu concordo muito com a Anitta, inclusive o meu vídeo, né? Acabei de gravar o vídeo para o meu canal, vai ser sobre isso, sobre planejamento. Porque, assim, toda vez que o Santos tenta
criar um projeto a longo prazo, trazer um treinador com ideias legais, com futebol moderno, que use tecnologia, parece que nunca funciona. E o Santos sempre volta atrás daquele técnico que é paizão, que sabe que vai dar certo, que a gente conhece no futebol brasileiro. Luxemburgo, Dorival, entre outros. Então, assim, toda vez que tenta ir para frente, parece que sempre volta, é sempre um retrocesso, é sempre a mesmice. E aquilo que a Arita falou, né, de ter aquela negócio da padaria, gente, o Marcelo Fernandes é pedido, né, por grande parte da torcida ali, principalmente pelo pessoal de Santos, porque é amigo, não porque é um bom profissional. Então, assim, o Santos precisa ter essa distinção, o Santos precisa realmente ser um clube mais sério. Inclusive, numa matéria do Globo Esporte, né, se não me engano foi do Bruno Gilfrida, ele falou que muita gente ali dentro do Santos tinha uma pressão ali com o Ariel Holland, porque achava que o futebol dele era muito ousado, tipo, futebol moderno. Então, assim... E não queria o Diniz pela mesma coisa. Eu só queria observar que nós três estamos com as unhas vermelhas, tá? Quem não tá vendo no vídeo, fica aqui o comentário. Ih, eu travei de novo? Eu travei? Não, tá bem. Ah, tá. Então fica aqui o comentário sobre as unhas vermelhas das três. É, entende esse negócio do Diniz também. Enfim, eu sei que a Bel apoia mais o técnico paizão, então acho que ela tem algo a dizer sobre o assunto. Eu não é que eu apoio o técnico paizão, eu acho que assim, a gente também, eu vou falar uma frase muito bonita, a gente não pode colocar a carroça na frente dos bois. O Santos tá num... Obrigada, gente. O Santos tá... A Laura gostou. O Santos tá numa evolução. Eu penso igual a vocês. Só que o futebol brasileiro hoje é difícil você ter um técnico para três anos. Você não sei quanto tempo vai durar o Miguel Angel Ramírez no Inter se não começar a realmente vir uma regularidade. O Crespo chegou, eu sempre falo isso, com reforços que deram certo. São Paulo também não deu certo no Galo com uma penca de reforço. Então, assim... Eu acho lindo, trabalho de 3 anos, futebol bonito, bem jogado. O Santos não tá, talvez, no momento para ter isso. O Santos pode pagar conta. Cara, o que tá acontecendo hoje no Santos é vergonhoso. Você ir atrás do Lisca e do Guto, eles preferirem os seus times, que tem um projeto mais sucinto. Faz sentido, talvez eu também não sairia de um Ceará e de um América, que eu tenho uma pressão menor e uma regularidade, para pegar o Santos, talvez. Eu não faria isso. Você vai atrás... do Diego Serri, lá, Serri, provavelmente no Grêmio. Você vai atrás do Klaus, brigas internas, não vai, que é diretor executivo. Aí você vai atrás do Zé Roberto, o Zé Roberto fala, nós, mas eu não tô afim. Olha a quantidade, você vai atrás do não sei se é Pepa. Basicamente, é Pepa, né? Basicamente o Santos adotou o lema, o não a gente já tem, vamos atrás da humilhação. Vamos, né? Atrás, basicamente, então, mas isso que me irrita. Olha, por isso que eu tô falando, a gente precisa arrumar a parte administrativa para depois tentar mexer em um trabalho esportivo a longo prazo. Talvez, eu também concordo com vocês. A gente sempre gostou do Ariel, eu sempre falei bem do Ariel aqui, todo mundo fica me zoando, tá organizado, os caramba. Talvez eu tivesse, porque dá paixão de ver o Ariel falando sobre futebol. O que ele falava, o contato com os meninos, o carinho que ele tem, o relacionamento, conversas individuais. Pô, é o tipo de cara que eu quero. Só que a gente tem que colocar a mão na consciência e entender que o nosso time é um time ainda, talvez, provinciano. Um time que está caminhando, não é moderno. O Santos está longe de ser moderno. Um Ariel pode dar certo, talvez, num Red Bull, pode dar certo num Atlético Paranaense. Times que tem... Eu desconheço tanto a administração do Fortaleza para saber se ela... Foi lá que o Ceni se lançou, contrataram outro técnico. Sim, com certeza. Os times nordestinos, em geral, têm projetos super legais em rede social. Não generalizando, mas o que a gente vê, né, do Fortaleza, do Bahia, a gente vê algumas coisas bacanas dele em rede social. Então, eu acho que assim, eu entendo a vontade de vocês, mas calma. Porque o Santos, ele precisa ter uma mínima imagem no mercado para que ele consiga ter um diretor de futebol, para que ele consiga ter um técnico, para que ele consiga não sofrer em campo, entendeu? Eu acho que, assim, é uma nhaca. A informação que eu tenho é que o Santos está tentando, acho que a Laura sabe, tá mais por dentro disso do que eu, já que ela está na cobertura diária, mas é que o Santos tem tentado negociar de uma forma diferente do modus operandi do futebol. Então, não quer pagar comissão para o empresário. Não quer pagar. Tá tentando contornar os pagamentos extras que normalmente são exigidos, e isso acaba freando o negócio. Eu acho que não dá para desassociar as coisas. A minha, óbvio, eu não tô lá dentro, né? Não sou do comitê de gestão,
mas eu acho que não dá para a gente desassociar essa boa administração com um projeto consistente de futebol. É, e acho que essa demora na contratação de um técnico, e especialmente a entrevista que o Rueda deu no Meu Peixão no começo da semana, deixou todos os torcedores que não querem o Marcelo Fernandes como treinador efetivo muito inseguros e com a ideia de que eles não têm um projeto esportivo, como se tivesse tudo bem, sendo que a gente ainda está fazendo conta para não cair no Paulista. Enfim, estou aqui falando um monte de tempo e falei que ia deixar a Laura falar. Então, Laura, fala aí um pouco do que você está entendendo desse momento de negociação do Santos. Não, é exatamente isso. Ao mesmo tempo que eu entendo a demora do Santos em tentar não errar, né, em tentar trazer um treinador com as mesmas características que o Rueda trouxe o Orejuela, né, que seja parceiro, que jogue para ataque, que né, jogue com a base, que seja parceiro do clube, que se encaixe nas situações financeiras. Eu entendo também essa questão de você não querer pagar a multa, achar um técnico sem clube. Então, assim, as opções vão afunilando. Não sei que solução o Santos quer achar de um técnico com todas essas características e não tentar pagar. Então, assim, isso realmente me assusta. Como eu falei aqui, o técnico já deveria ter, né, assumido já ontem, para já ter ganhado e tal. Mas, assim, eu entendo essa demora do Santos, mas, ao mesmo tempo, isso já deveria ter sido resolvido. Não vai dar, tentar achar opção não tem pelo em ovo mais. Realmente são aquelas opções que estão circulando. Então, assim, ao mesmo tempo que eu entendo a demora do Santos tentar não errar, tentar não pagar, eu acho que isso já deveria estar definido. E outra coisa também que vocês comentaram, o futebol e o extracampo, o administrativo, falam muito, muito juntos. O Santos só tinha perdido, né, só tinha derrotas e não tinha vídeo de bastidores, não tinha vídeo de treinos. Então, o Santos não monetiza na questão do YouTube, às vezes perde sócios, vai ter menos gente comprando camisa. Então, assim, acho que está envolvido. Eu também não consigo desassociar algo a outro. E, assim, acho que o Santista está cansado todo ano. Poxa, a meta é 45 do Brasileirão. Porque todo ano é briga para não cair. Ah, sabe, eu tô cansada disso. Óbvio que eu quero que o Santos sempre ganhe títulos, mas eu prefiro que o Santos faça do jeito certo. Com planejamento, passando por um processo. Por isso, né, eu falo tanto de projeto a longo prazo. Porque, assim, se o Santos, por exemplo, tivesse ganhado do Palmeiras a Libertadores e achar que tá tudo bem, só que não tá tudo bem, o clube não tá bem. Então, assim, eu prefiro que as coisas aconteçam com o processo correto. Eu não sei vocês. Ah, eu preferia ter ganho a Libertadores, Laura. Mesmo um processo mais complicado, você me desculpa, mas eu preferia. Mas é brincadeira, claro que a gente está falando sério, em questão de uma coisa não apagar a outra, né? Eu lembro muito bem, Jair Ventura, a gente estava com esse técnico, e aí teve um jogo contra o Fluminense, o Santos não havia ganho nenhum jogo fora de casa, o Santos, se eu não me engano, faz 1-0 fora de casa contra o Fluminense, e, cara, tava óbvio que não tava dando certo o Santos Jair Ventura. E por conta dessa vitória, a gente tem uma pausa, por que foi, se foi Copa do Mundo, eu não lembro exatamente, acho que foi Copa do Mundo, e aí você tem uma pausa de um mês, e aí você volta pra você perder de novo e pra você ver que tava uma nhaca. Sendo que você poderia ter visto isso antes e corrigido nesse um mês. Então, assim, infelizmente, hoje, o padrão do Santos, a gente lê muito isso em vários grupos, é ter pai e não ter técnico. E, cara, talvez seja o momento de você ter pai e não ter técnico, mas uma coisa que, assim, eu até perguntei pro Quaresma quando eu tive a oportunidade no De Olho no Peixe foi, por que agora o diretor de futebol? Porque, assim, na minha visão, com um diretor de futebol, será que o Ariel teria ido embora? Será que o Guilherme não teria sentado com ele e falado, meu, confia em mim, eu já trabalhei em tal e tal e tal lugar, eu já fiz esses projetos. E aí, quando eu ouço do Quaresma, ah, não, mas a gente tá vendo o diretor agora, porque antes a gente não podia contratar. Mas será que um diretor de futebol, ele serve para contratar? Ou ele serve para manter também? E aí que você começa a pensar, porque se você não mantém, você que vai ter quem feliz dentro do clube. E aí você vê o movimento dos jogadores, por exemplo, querendo Lisca. E a gente fica com receios. Para que será que é? É para ser comandado ou para conseguir ter o controle? Então, é algo que eu gostava do Ariel, que ele chegou, né? O Soteldo estava disponível ali depois do rolo da Venezuela. Não, você é banco. Né, todo mundo vai voltar para o banco e eu vou colocar pontualmente quem vem para jogar. Então, a gente se perde, sim. Mas aí você começa a sentir justamente o que a gente estava falando no começo. Uma má vontade. Não estou falando de panela, juro que não é isso. Mas é uma má vontade ou é pensar pequeno? É ser ruim os dois, ou é não saber ser de outro jeito?
Então, os dois, porque eles acabaram prejudicando o trabalho do técnico. Não é possível que o jogo seguinte, que o treinador que colocava mais regras sai, eles comecem a correr tão mais, entendeu? Eu não quero ficar ventilando teorias da conspiração, mas isso de verdade é difícil de não pensar nisso. Não sei se vocês acham que eu tô viajando, mas eu não consigo não pensar dessa forma, sabe? Quando eu vejo exatamente da mesma forma que você. Parece que o jogador, ele não quer ser comandado, ele quer uma maneira de ele também controlar um pouquinho, sabe? É isso, mas isso é raiz, né? É raiz do futebol brasileiro. Raiz não é, sei lá. Oh, que ódio. Mas, amiga, o que eu tô pontuando é que não é questão que é culpa deles ou que é culpa de um sistema que o Santos não vai conseguir mudar trazendo o Ariel e toma porrada. Sim, toma... eu tô concordando com você. Entendeu? Não, eu quero brigar. O Ariel, ele vai chegar... Tô forte. O Ariel, ele vai brigar... No... Caralho, merda. Opa, tô bem hoje. O Ariel, ele vai conseguir criar o sistema dele quando ele tiver a estrutura que vem da direção, que vem de contratação e vem um técnico que consiga lidar com tudo isso. Não, pode só... Ir, Laura. Não, é que a informação que a gente tem é que realmente o clima era bom. Eu apurei com uma pessoa do clube e assim, não gostava dele. Assim, foi emocionante a reunião de despedida dele. Isso realmente foi real. Mas realmente, é o que parece. Então, assim, a informação que eu tenho é que realmente não tem. Mas, assim, realmente parece. Porque parece que algumas coisas estão voltando. Então, assim, acho que é isso mesmo. Esse pensamento pequeno do futebol. Daquele futebol retrocesso, sabe? Não do futebol moderno. Então, parece que, assim, até a gente sente isso dos jogadores, dos dinossauros que tem no Santos, que tá todo mundo conspirando a não evoluir. Então, assim, eu falo muitas vezes que o Santos não vai pra frente pelos pensamentos das pessoas lá dentro. Então, assim, pelo menos esse é o sentimento que eu tenho. Então, assim, é óbvio que a informação que eu tenho é que não existe nada, mas realmente esse é o meu sentimento em relação ao Santos. E, Laura, a gente já está encaminhando para o final, mas hoje que está saindo o podcast é quinta-feira, e o Santos vai jogar contra o Palmeiras. Eu estou torcendo aqui para o Abel Braga manter sua palavra e entrar com o time sub-17. Abel Braga, faça o seu papel. Mas Abel Ferreira, amiga, Abel Ferreira. Abel Ferreira, olha que louco, Abel Braga. Eu já estou aqui sendo assombrada pelas ideias de Abel Braga. Eu coloquei Abel Braga também, aí depois eu me lembro. Parabéns, duas cabeças brilhantes. É, exato. Bom, Laura, quais são as contas para o Santos se classificar e não cair no campeonato? Não cair é importante, hein? Não, assim, o Guarani tem, né, tem clássico contra a Ponte Preta, a gente está gravando isso na quarta, né? Então, assim, se o Guarani vencer a Ponte Preta, né, vocês da quinta-feira já estarão atualizados, o Santos não tem nenhuma chance de classificação para a fase mata-mata do Paulistão. Só que, assim... O Santos vencendo o Palmeiras não tem nenhuma chance de rebaixamento. Então, assim, amanhã, hoje, né, precisa pontuar independente. Se empatar também não cai. Depende de outros resultados também, mas com certeza o Santos vence o São Bento na última rodada, então... Não, senhora, não me vê com certeza. E assim, o Santos não vai cair, a minha opinião, porque assim, tem times piores ainda. Claro. Então, o Santos está se dando bem em relação a isso. Gente, bom, para agradecer a Laura que esteve conosco, hoje foi um pouquinho aí, a gente não deixou o convidado falar. Eu prometo que vou chamar a Laura. A gente promete que a gente vai te convidar de novo para você falar mais. A gente fala. A gente vai chegar e falar oi, e aí, meu, 20 minutos de você. Mas quem ainda não conhece o canal da Laura, Laura, conta um pouquinho do seu canal, do seu trabalho no Diário do Peixe, para quem ainda eventualmente não conhece, para também ir atrás. Te agradeço muito, desculpa as exaltações, mas às vezes acontece. Imagina, como eu falei no começo, é um prazer realmente estar aqui, né? Vocês são referências para mim, realmente inspirações. E eu sou estagiária lá no Diário, né? Eu faço parte ali da manhã, um pouco da tarde, com as notícias diárias do Santos, lá no Diário do Peixe. Eu sempre posto minhas matérias nas redes sociais. Para quem tá vendo, né, esse arroba aqui, mas para quem tá ouvindo, é arroba LLMarcelo, com dois L's, _. Eu também tenho um canal no YouTube, né? Eu comecei recentemente, não sou que nem a Bel, mas estou começando ainda, é a Laura Marcelo mesmo. É facinho de achar. E é isso, meninas. Obrigada, espero que o Santos vença hoje.
A gente torce por isso também. Bom, a gente não deixou a Laura falar muito, mas a Laura tá todo dia no Diário News, meio dia e meia, com o Giovanni Martinelli, às vezes com a Nájila Luz, às vezes com o Renan, às vezes com o Lesnock, todo dia no canal do Diário do Peixe. E para vocês, até terça-feira no Boletim das Sereias. Um beijo.